Oi, gente, tudo bem com vocês? Trago aqui uma dica de tempero para feijão e tempero para carnes, que é uma perfeição. É só colocar na panela que já fica uma delícia qualquer tipo de preparo, tá? Então, eu vou colocar aqui até uma camadinha de óleo para deixar ele na geladeira e ele ficar mais conservado. Vem comigo que eu vou te passar os ingredientes. E logo mais iniciaremos o preparo. Eu vou utilizar aqui 150 gramas de cebola, 100 gramas de alho. E aqui no caso o bacon é opcional. Eu vou adicionar então 150 gramas de bacon e 1/4 de xícara de óleo, tá? Outro ingrediente opcional é a cebolinha verde. Eu vou utilizar aqui um molho de cebolinha, que no caso a minha estava congelada, mas é ideal que faça ela in natura, tá? Então, coloquem tudo no copo do processador ou do liquidificador e bata até triturar. Lembrando, gente, que a cebola, no caso, não é bom triturar muito, que ela solta muita água. Então, eu vou triturar moderadamente aqui, ó. Deixei um pouco pedaçudo, tá? Até porque na hora do preparo fica mais saboroso. Coloque num vidro limpo com tampa e agora é só colocar na geladeira. Eu gosto de colocar uma camadinha de óleo por cima. Separei um pouco aqui para fazer o de carnes, para que vocês tenham noção, ó. Vou colocar aqui uma colher de sopa de páprica. Uma colher de chá de alho poró, uma colher de chá de tomilho. Não usem colher suja para retirar o tempero do vidro para evitar que ele perca validade. Conserve sempre na geladeira. Assim vai ser válido por 2 meses na geladeira. Vocês vão ter o tempero pronto aí para facilitar a vida de vocês. Espero que tenha gostado da dica de hoje. Beijos e até o próximo vídeo.